Eu sou amigo dos meus filhos, né? Eu gosto muito de criar eles com amor, porque eu acho que é uma base muito boa, é o pai que cria o filho com amor, e seja o que for. Você está no canal TV Celebrity e você vai conferir agora os filhos de famosos que morreram cedo demais, parte 3. Eles deixaram muitas saudades para os pais, uma dor irreparável que só quem é pai ou mãe pode senti-la. 1. Hilda Rebelo. A atriz Hilda Rebelo perdeu seu filho Jorge Fernando em outubro de 2016. O ator passou 18 dias internado em um hospital devido a uma pancreatite. Poucas semanas depois, sofreu um AVC e foi submetido a uma cirurgia. A partir daí, passou a ter acompanhamento médico constante devido às sequelas do AVC. Morreu aos 64 anos, vítima de uma parada cardíaca em decorrência de uma dissecção de aorta completa. Após a morte de Jorge Fernando, Hilda se isolou em sua casa ouvindo áudios e vendo presentes antigos enviados pelo filho. De acordo com uma das cuidadoras da atriz, ela chorava muito a perda, além de evitar receber visitas ou falar ao telefone. A atriz morreu 2 meses após a morte do filho. A morte de Hilda ocorreu em decorrência de complicações associadas à infecção respiratória. 2. Erasmo Carlos. O filho do cantor Erasmo Carlos sofreu um grave acidente de moto quando saía da casa do pai, o cantor Erasmo Carlos. Teve traumatismo craniano e perfuração no pulmão. No início da tarde, a família confirmou que ele teve morte cerebral. Carlos Alexandre Esteves tinha 40 anos e estava internado há uma semana. Era conhecido como Gugu para os íntimos. Também seguiu a carreira de músico. Era vocalista da banda Trilogia e do bloco Fica Comigo e se apresentou algumas vezes ao lado do pai. Erasmo Carlos publicou na internet uma mensagem de despedida do filho. A grandeza do amor é sempre se tornar inteiro mesmo perdendo uma grande parte. Adeus, meu Gugu querido, jamais esquecerei você, escreveu ele. 3. Jô Soares. Jô sofreu muito ao perder o filho. Rafinha era autista e ensinou muito ao apresentador. Eu sofri a dor que é o pesadelo de todo pai, afirmou ele. Foi assim que Jô Soares publicamente anunciou a morte do seu único filho. Rafinha, como o apresentador o chamava, era autista e passou por vários tratamentos ao longo da vida. E mesmo com suas limitações, Jô afirma que aprendeu muito com ele. Ainda na maternidade, Jô viu sua maior alegria se transformar em desespero. Logo após o parto, os médicos perceberam que ele era diferente. Pai atencioso, o apresentador passou a pesquisar tudo o que podia para entender o problema do filho. Quando o diagnóstico do autismo chegou, os tratamentos continuaram e Teresa, mãe de Rafinha, abriu mão da carreira de atriz para se dedicar exclusivamente ao filho. Jô sempre reconheceu a força da ex-mulher. Ela foi o grande sustentáculo naquele momento, disse em entrevista. Em 2014, Rafinha morreu vítima de um câncer no cérebro. Ele tinha 50 anos de idade. 4. 2 tragédias abalaram a vida de Glória. Sua filha, Daniela Pérez, que na época tinha apenas 22 anos e trabalhava como atriz em uma novela que Glória escrevia de corpo e alma, teve sua vida tirada em 28 de dezembro de 1992 pelo colega de trabalho Guilherme de Pádua e por sua esposa Paula Tomás. Rafael, seu filho caçula, portador de síndrome de Down, morreu aos 25 anos, em 28 de novembro de 2002, vítima de infecção intestinal generalizada após uma cirurgia em Brasília. 5. Eric Clapton. O filho do músico com a atriz Lori Del Santo morreu com 4 anos. Connor,
caiu do 53º andar de um prédio em 20 de março de 1991. A música Tears in Heaven foi composta por Clapton após a morte do menino. 6. Carolina Dickman. Carolina Dickman falou sobre a perda do filho em 1998. Grávida de 3 meses, sofreu um aborto espontâneo quando estava finalizando as gravações da novela Por Amor. Em entrevista a Glamour, ela relembrou um momento difícil. O diretor Paulo Ubiratã, que foi meu padrinho de casamento e era uma pessoa muito próxima, morreu. Eu fui ao enterro e quando cheguei em casa, perdi o bebê. Eu ainda tinha que gravar o final da personagem de Por Amor e era um final muito feliz. A personagem casava e descobria que estava grávida e eu estava em um momento muito difícil, triste mesmo, afirmou a atriz. 7. Granger Smith. O cantor americano de música country perdeu o filho de apenas 3 anos num acidente trágico. River, o filho de Granger e Amy, morreu em casa após afogamento acidental. O casal mostrou-se devastado com a perda do filho mais novo. Tenho de dar uma notícia que nunca pensei dar. Perdemos o nosso filho mais novo, River Kelly Smith, na sequência de um acidente trágico e apesar dos esforços dos médicos, não foi possível trazê-lo à vida. O cantor anunciou ainda que, juntamente com a mulher, tomaram a decisão de doar os órgãos do pequeno River, para que outras crianças possam ter uma segunda vida. 8. John Travolta. O ator perdeu um filho em 2009 por conta de uma falha cardíaca. Jet tinha apenas 16 anos e passava férias com a família quando, surpreendentemente, teve um mal súbito. O garoto sofria da doença de Kawasaki, que pode causar perda de consciência e convulsões. O ator tem mais 2 filhos com sua esposa, a atriz Kelly Preston. 9. Cristiane Torlone. Perdeu seu filho Guilherme, de 12 anos, em 1991, quando não resistiu aos ferimentos depois de um acidente de carro. A atriz manobrava sua caminhonete na garagem de sua residência quando o veículo perdeu o controle e caiu de uma altura de 4 metros em um barranco atrás da garagem. O menino, que estava dentro do veículo com seu irmão gêmeo e sua mãe, faleceu por traumatismo craniano. 10. Tássia Camargo. Em 1996, a atriz Tássia Camargo perdeu sua filha precocemente. Maria Júlia, de 2 anos, foi vítima de rubéola congênita tardia. Em entrevista a Isto É, a atriz revelou que a saudade ainda é a mesma, mesmo com o passar do tempo. 11. Abel Braga. O filho mais novo de Abel Braga morreu em 29 de julho de 2017, vítima de um acidente doméstico no Leblon, zona sul do Rio de Janeiro. João Pedro Braga, de 19 anos de idade, foi diagnosticado com epilepsia e caiu da janela panorâmica do banheiro do apartamento da família na rua General Artigas. Em entrevista ao Fantástico, o treinador falou pela primeira vez sobre a morte de John John, apelido no qual o garoto era chamado pelos familiares. 12. Beto Barbosa. Sua filha, Monique, de 28 anos, morreu no dia 8 de outubro de 2010, em Belém, no Pará. Chorando muito, o cantor, que mora em São Paulo, conversou com o Extra e falou sobre a jovem que foi vítima de uma bactéria misteriosa que atacou seu pulmão. Ela estava em coma desde setembro. Beto escreveu: "Perdi minha filha para Deus. Estou de luto, olhar perdido, coração sangrando. Minha filha acabou de falecer. Deus me ajude a suportar esta dor." 13. Carlos Drummond de Andrade. Casado desde 1925, viveu um pesadelo quando o único filho homem que teve, Carlos Flávio,
morreu apenas meia hora depois de nascer. Maria Julieta viria no ano seguinte e se tornaria uma das grandes companheiras do pai ao longo da carreira. Nos anos 50, já era considerado um dos principais poetas do Brasil. 14. Giovanni. A filha do cantor Giovanni, da dupla sertaneja Gian e Giovanni, morreu em um acidente de carro em Osasco, na Grande São Paulo. O veículo no qual ela estava bateu em um poste na Avenida Fuad Awada, em Osasco, na Grande São Paulo. A colisão deixou também um jovem morto e outro ferido em estado grave. Jéssica Moraes estava com 2 amigos, um deles morreu. A moça, de 21 anos, estava acompanhada dos amigos Pierluigi Patrone Valentim Cruz, de 22 anos, e Felipe Moraes, também de 22. O cantor sertanejo Gian, da dupla com Giovanni, disse que o irmão ficou em estado de choque. 15. Nelson Mandela. O líder sul-africano veio a público em maio de 2005 comunicar que seu filho Makgato Mandela, de 54 anos, havia morrido de complicações em decorrência da AIDS. Ele chegou a ficar 1 mês internado em Joanesburgo, capital da África do Sul, mas não resistiu. 16. Ana Rosa. Ana Rosa perdeu 2 filhos em momentos bem diferentes da sua vida. A atriz, que foi casada com Dedé Santana, perdeu o filho deles, Maurício, com 1 ano de idade, vítima de leucemia em 1961. Ana Luísa, outra filha da atriz, morreu atropelada aos 19 anos, em 1994. 17. Nick Cave. O músico Nick Cave teve 2 filhos gêmeos chamados Arthur e Earl, com Suzy Bick. No entanto, em 2015, quando os meninos estavam com 15 anos, Arthur caiu de um despenhadeiro na cidade de Brinton, na Inglaterra. Infelizmente, o acidente foi fatal e a autópsia revelou que o garoto tinha usado LSD. Infelizmente, a morte vai vir para todos, porém para alguns vem de surpresa e em um momento inesperado, que podem deixar os familiares em choque. Foi o que aconteceu com a maioria das pessoas aqui citadas. E você, conhece mais algum famoso que perdeu filho e que não esteja nesta lista? Conte pra gente aí nos comentários. Não se esqueça de se inscrever e deixar o seu gostei. A gente vai ficando por aqui, até o próximo vídeo.